Elias Jesus Orgulho Bela está em primeiro lugar e a classe FFA 2 está a Tusrua CC. Evento Drag Bike, nebe participa o ciclube Sira e Hedili Laran. Evento ne faiba classe rua composto si classe especial no classe adicional. E a classe especial composto si classe FFA 2 tag a Tusrua CC, FFA 4 tag a Tusrua CC. Sport 2 tag tunap atus ida 505 CC, classe mistura 2 tag tunap atus ida 105 CC, 2 tag tunap atus ida 100 CC, Special King SP, 2 stack STD atus ida 100 CC Special King SP mistura 4 tag tunap atus ida 505 CC. Elias contente debes honia prestação e evento ne Elias retan resultado diak o de sai primeiro lugar classe FFA 2 stack atus rua CC. Sente contente debes. Sinto contente. Evento Drag Bike nebe realiza o Speed Racing Team durante Loron Tolune. Anima Tebes adeptos nomos comunidade nebe assiste evento nem. Clementino Maia, GMN.